E bom dia, gente! Está começando mais um Café com Bíblia. Sejam todos muito bem-vindos. Se você é novo, já se inscreve no canal, deixa o seu like, compartilha este vídeo e deixa o seu comentário que eu vou estar te respondendo assim que possível. Pessoal, hoje é sexta-feira, meu primeiro dia de recesso escolar, certo? E eu já comecei o dia na presença do Senhor, então eu quero trazer vocês comigo na presença do Senhor hoje. Já fui para o culto da manhã, agora cheguei, é hora do almoço já, mas eu vou agora tomar meu café da manhã, hein? Certo? Meu café da manhã, horas. Não tomei café ainda, por que que eu vou almoçar? Almoço na hora do lanche e deixo tudo virado hoje, mas vou tomar meu café agora. Convido vocês a participarem do Café com Bíblia, certo? Então, vou virar a câmera, não vou me demorar. Antes, eu quero só agradecer a todos que já são inscritos, a todos que estão chegando no canal, a todos que caíram de paraquedas, sejam muito bem-vindos também. Gratidão eterna, que a graça do Senhor venha estar sobre a sua vida. Amém? Então, bora pro vídeo? Bora pra palavra. Então, galera, aqui está a minha Bíblia. E aqui está meu cafezinho hoje, bem simples, tá? Tinha uma mandioca ali na geladeira, dei uma esquentada. Tudo bem que tá em excesso aqui, mas eu vou comer para não estragar. Um pedacinho aqui de queijo, um leite que eu vou colocar Toddy. E a mandioca eu vou estar comendo com margarina. Somente isso. E já é o bastante, já é uma refeição, certo? Então, eu vou me alimentar e a gente já vai entrar na mensagem. Porque senão vai esfriar aqui, certo? Então, bora lá. Eu esquentei a mandioca. É bom com a mandioca bem quente, né? Que aí a margarina derrete. Mas enfim, vou ver aqui o que eu consigo. Qualquer coisa esquento de novo. Eu comecei falando com vocês e aí vai esfriando. Então, galera, vamos lá.
Eu abri aqui a minha Bíblia na mensagem que foi lida hoje pela manhã na igreja, tá? Salmos, capítulo 29, versículo 1 a seguir. Eu estou sem meu óculos, tá? Mandei fazer o óculos e só Deus sabe quando fica pronto, né? Então, gente, se eu errar, vocês me perdoem. Vamos lá. Dai ao Senhor, ó filhos dos poderosos. Dai ao Senhor glória e força. Dai ao Senhor a glória devida ao seu nome. Adorai o Senhor na beleza da sua santidade. A voz do Senhor ouve-se sobre as águas. O Deus da glória troveja. O Senhor está sobre as muitas águas. A voz do Senhor é poderosa, e a voz do Senhor é cheia de majestade. A voz do Senhor quebra os cedros. Quebra os cedros. Vamos só terminar esse versículo. Sim, o Senhor quebra os cedros do Líbano. Então, pessoal, como vocês viram aí, né? Salmos capítulo 29, versículo 1, eu li até o 5. Isso. E a palavra do Senhor aqui está falando, em Salmo 29, dai ao Senhor, ó filhas dos poderosos, dai ao Senhor glória e força. Então, nós temos que dar ao Senhor toda a honra e toda a glória, né? O Senhor, ele é digno de toda a honra e de toda a glória. Muitas vezes eu paro e eu começo a pensar em tudo que já passei, né? Muitas lágrimas que já derramei. E depois eu me volto atrás, né? E volto a pensar. Gente, por que estou chorando? Por que estou sofrendo por isso ou por aquilo? Ou por tal situação? Ou por tal problema? Eu não devo ser assim. Eu devo glorificar a Deus e agradecer a Ele porque Ele tem me sustido, né? Me sustentado. Ele tem, assim, me fortalecido para vencer todas essas situações. Se não fosse o Senhor, nós não conseguiríamos nem passar pelas situações, pelos momentos difíceis. Então, como o Senhor habita em nós, como o Senhor age na vida de cada um de nós, Ele nos dá forças para superar todas as lutas, todas as provações, todas as lágrimas, todos os momentos difíceis. Deus é poderoso. Então, nós não temos que chorar. É claro que somos seres carnais, temos sentimentos, e muitas vezes vamos, sim, chorar por um problema, por outro, né? Algo que nos fere. Seja por tristeza ou por alegria, iremos sim chorar, somos seres carnais. Mas nós temos que ter a consciência de não nos deixar levar, não nos afogar nas lágrimas por causa dos problemas. Porque acima de todos os problemas está Deus, como diz aqui na palavra. Acima de muitas águas, eu vou repetir aqui o versículo, mas fala que a voz do Senhor está acima de muitas águas. Então, quando a Bíblia diz que a voz do Senhor está acima de muitas águas, está querendo dizer que Deus é poderoso. A voz do Senhor é poderosa. Quando Ele ordena, não tem quem não cumpra a vontade dEle, né? Não tem o que não aconteça da forma que Ele quer. E Ele sabe o que é melhor para cada um de nós. Então, muitas vezes, Ele permite que você, que eu, estejamos passando por momentos difíceis para nos dedicarmos mais a Ele, para nos entregarmos mais a Ele, para confiarmos mais nele, deixar de pensar no eu, no nós, no nosso problema, e delegar ao Senhor que cuide de tudo. Porque quando Ele achar que basta, com a voz poderosa dEle, Ele vai ordenar para que tudo cesse, para que o mal cesse, para que a dor cesse. E então vem os momentos de alegria, vem os momentos de bênçãos, de glórias, né, da parte do Senhor para conosco. Então, o que nós temos que fazer? Dar glórias ao Senhor, agradecer dia e noite por tudo. Agradecer pelo dia de chuva, agradecer pelo dia de sol, pela luta, pela dor, pela alegria, pelas vitórias. Por tudo temos que dar graças. Então, aqui está dizendo na palavra, como eu disse que vou ler de novo. Dai ao Senhor, ó filhos dos poderosos, dai ao Senhor glória e força. Dai ao Senhor glória devida a seu nome. Adorai ao Senhor na beleza da tua santidade. A voz do Senhor ouve-se sobre as águas. O Deus da glória troveja. O Senhor está sobre muitas águas. Gente, me desculpa aí. Eu, sem meu óculos para ler para perto, eu começo a forçar assim as vistas e aí começa a ficar tudo embaçado. Não é nem perto, fica longe e fica tudo embaçado também. Para longe eu não tenho problema, mas se eu forçar para perto, aí a vista embaça e aí nem perto nem longe. Mas enfim,
Como vocês viram aqui a palavra, né? A voz do Senhor está sobre muitas águas. Dai glória com força, né? A voz do Senhor, dai glória com força, gente, é a gente dar glória de dentro do coração, com toda a nossa força, com toda a nossa gratidão. É a gente confiar, se entregar como um bebê, que muitas vezes se joga aos braços do pai, ou o papai joga o bebê para cima e o bebê está confiante, sorrindo, achando aquilo engraçado, porque ele confia que o seu papai não vai deixá-lo cair e vai segurá-lo aos braços. Então, assim mesmo temos que ser nós. Nós temos que confiar em Deus, independente de qual seja a situação. Nós temos que nos entregar, nos jogar aos braços dele. E independente de qual seja a situação, eu repito, temos que glorificá-lo, exaltá-lo, agradecê-lo, engrandecê-lo, colocá-lo sempre à frente de tudo. Vou trabalhar, Senhor, vai comigo, vai à minha frente, me acompanha, fica comigo. Vou comprar algo, Senhor, me dá a tua direção. Eu posso, eu devo, se for para dar certo, prepara, né? Todas as situações, se não for, Senhor, faz com que eu nem vá. Então, quer dizer, tudo a gente tem que colocar Deus à frente. Senhor, eu posso isso, eu posso aquilo. Deus não vai descer aqui à terra para falar conosco, mas ele vai agir de forma tão poderosa que você vai entender o que ele está dizendo com você. Faça essa experiência. A melhor coisa que temos a fazer na face desta terra é orar. Através da oração, a glória de Deus desce sobre nossa vida. Através da oração, Deus fala em espírito conosco. Ele não desce aqui em cara a cara para falar, mas ele pode até usar alguém para falar conosco. E a mensagem vinda a parte dele. Essa pessoa nem vai saber que está sendo usada para falar aquilo para a gente. Então Deus tem os seus meios. Nós somos instrumentos de Deus aqui na terra. Por isso que eu digo que Deus pode sim usar uma pessoa naquilo que você está pensando. Às vezes você perguntou algo para Deus, e do nada você sai e começa a conversar com alguém, e alguém vai responder. Vai entrar naquele assunto que vai trazer para você uma resposta do que você havia pedido para Deus. Então, quer dizer, aquela pessoa foi um instrumento que Deus usou para levar uma resposta até você. Então, é assim que Deus fala com a gente, né? É através dos seus vasos, através dos seus instrumentos. E é aquele negócio, você precisa crer. Aquele que crê, verá a glória de Deus, diz a palavra do Senhor. Sem fé, é impossível agradar a Deus. E se a gente não agrada a Deus, fica mais difícil ainda de ser abençoado. Então, o mínimo que nós temos que fazer é ter fé, orar e confiar em Deus, nos deleitarmos, nos entregarmos a Ele. E vocês vão ver que coisas grandes vão acontecer na sua vida. Eu não sei por que o Senhor me tocou esta palavra, mas faz dias que o Senhor me tocando para trazer uma palavra, que já faz um bom tempinho, né? Que eu não trago aqui uma palavra da parte de Deus, só desejando, e o Senhor me tocando, e o Senhor me aquecendo, e hoje o Senhor preparou este momento para trazer esta palavra. Talvez você que está aí do outro lado da tela está passando por um momento de dor, por um momento difícil, por uma perda, por uma angústia, um desespero. Ou não, talvez também está passando por um momento de bonança, né? De fartança, de abundância. Mas independente de qual seja a situação, se você está na dor, entrega a tua dor àquele que é o dono de todas as dores, que apazigua todas as dores. Ele tomou sobre si todas as dores. Entrega nas mãos de Jesus, entrega nas mãos de Deus. Jesus já levou sobre ele todas as nossas dores. Nós não temos que ficar sofrendo aqui. Quando você se vê chorando, desesperado, pensa bem, por que que eu estou chorando por causa deste problema? Se Cristo sofreu muito mais por mim, e se alegre no Senhor por você estar superando viver este problema. Muitos não conseguem nem viver. Então seja grato. Seja grato por tudo, pelo momento de bonança e de tristeza. Se você está passando pela bonança, seja grato também. Não vire as costas para Deus como se não precisasse mais dele, ou como se você tem que só curtir o momento e deixar Deus de lado. Não. Nós temos que curtir a Deus em todos os momentos. Então, seja qual for a situação, seja grato. Ajoelhe-se sempre, ore dia, noite, ore sempre, ore em mente, em espírito. Esteja sempre ligado com Cristo, com Deus. E você vai ver grandes coisas Deus vai fazer em sua vida. Mais uma vez eu digo, Deus sabe o porquê desta mensagem, mas é o nosso café com Bíblia de hoje, certo? Assim como Deus fala comigo através desta palavra, eu creio que Ele está falando com alguém que está aí do outro lado da tela. Então seja abençoado, receba o amor de Deus, porque quando Deus fala conosco, quando Ele nos adverte, ou quando Ele nos orienta, que o Senhor está aqui orientando, é porque ele nos ama, certo? Não é porque a pessoa é chata, não é porque ah, a pessoa só fala de Deus, não. É Deus nos amando e cuidando de nós. Então receba a bênção do Senhor nesta hora. E eu quero agradecer,
né, por vocês estarem aqui até este momento. Se você assistiu esse vídeo até o fim, deixa lá nos comentários, hashtag gratidão, certo? Gente, eu quero abençoar mais uma vez vocês, eu vou estar sempre orando por vocês, né, em minhas orações estar apresentando a todos os inscritos aqui do canal. Que Deus venha mesmo abençoar a vida de vocês, solucionar os problemas, trazer a cura, resolver aquilo que está difícil, né? Seja qual for a situação. Deus, ele conhece o que cada um passa, o que cada um precisa da parte dele. Então, eu vou estar apresentando o Senhor, visita cada um dos inscritos, abençoa cada um, segundo a vossa vontade, porque Deus sabe o que é bom para cada um de nós. Então, gente, eu quero deixar aqui meu forte abraço. Que Deus abençoe imensamente a vida de cada um de vocês. E eu aguardo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau!